galera, mais outro vídeo aqui pra vocês, ó. Tô aqui no Sucatão Brasil. Essa foi a nova remessa aí, ó, que já tá lá no canal. Eu acabei de postar. Quem não viu pode ir lá, conferir aí a nova remessa. Eu vou mostrar outras pra vocês aqui, ó. Olha só, XTZ. Fica ligado até no final do vídeo que tem moto boa ali que eu vou mostrar pra vocês. Hoje é 22/1/2026. 22/1/2026. Mais uns vídeos aqui pra vocês aí, ó. Se inscreve aí no canal, deixa seu like, compartilha com os amigos, sempre trazendo conteúdo pra vocês. Olha só aqui a XTZ aí. Ela está por 1.440. Olha só, tá aqui enquadrada aí, ó. Essa tá aqui enquadrada, vou mostrar pra vocês agora. 720. Fãzinha, olha só essa fãzinha aí, ó. Sucata, galera, pra ser retirada de peça, andar pelo sítio, tanto faz. Ela é uma 2001, o 1380, 2001, 1380. Olha as outras aqui, ó, 150. É o motorzinho dela aí, ó. 22/1/2026. Olha só, a 2000 dela é 1680. Olha a outra aqui, a fãzinha aqui, ó. Olha a outra fãzinha. Essa é uma fãzinha 2006, 2007. Fãzinha boa, essas fãs. 1500. Só por 1500. Mais outra aqui, ó. Olha só essa Bros. Essa Bros é das antigas. Olha o pneuzão dela aí, ó. Você andar pelo sítio, pneu novo. Olha só. Tá por 1.200. 1.200 aí, ó. Bros das antigas aí, ó. O painelzinho dela é das antigas mesmo. Bis 100. Olha só essa Bis 100. Ela é 2001. Bis 100 2001 por 1.680. Olha só. Da Yamaha. Tem uma moto Yamaha aqui também, ó. Tem logo duas. Tem essa aí e tem essa outra aqui. Essa por 1.200, 2008. E essa é uma 2006, tá por 1.080. Essa tá por 1.080. Aqui, ó. Outra bis aqui, ó. Aqui, ó. 780. Bis aqui, mais uma bis aqui. Oh, 50, né? 50 modelo de bis. Por 780. Aqui uma fãzinha, ó. CGzinha aí, ó. O motorzinho dela. CGzinha. Por 1.800, 2006, por 1.800. Yamaha aqui, ó. Da Yamaha. Essa é 1.800 também, ó, 2009. Olha só. 99, olha só, 99 aí, ó. Olha só essa 99. Fica pra vocês, 99. 1.380. 99, 1.380. Olha as outras titãzinha aqui, ó. CGzinha, 99 também. Mais outra, essa daqui. 1.380 também, ó. Bis, outra bis 100 aqui, ó. Bis 100 por 1.500. Olha só, por 1.500 aí, ó. 99, outra 99, tem duas aqui, ó. Mais outra 99. Quanto por 1.380. 99. Ficando aqui. 300 aqui, ó. 300 e uma tornado. Olha só, 300 aqui. Olha só. 300 aí, olha só. Aqui, ó. 3.000. Olha aqui, ó. 300. Tornado, olha só essa tornada aí, ó. Tornado, ó. Você fazer trilha aí, ó. 2.400. Olha só, tornado. Aí, ó. Tornado aí. Motorzão. Vamos aqui. 50. Tem 50 também, olha. Aqui é 50, olha. 50 aí, ó. 50 da Shinerai. Olha só, 50. 480. Olha só essa outra aí do lado. Essa outra aqui, 360. Olha o valor dela. 360 reais. Mais outra 50 aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. 50 boa também, galera. Por 900 reais. Aí, ó, 50. Mais outra aqui, ó. 50. Tá dessa aí, 50.
Biscoitinho, R$600 também. E aqui, ó, bicicleta também, ó, mobilete. Bicicleta motorizada aí, ó. Também tem, ó, bicicleta motorizada. Aí, tem várias bicicletas motorizadas. Aqui tem de tudo, bicicleta motorizada. Tem vários aqui, ó. Tem 300 ali também, ó, da Nova Remessa. Tem Bros aí, ó, Bros boa. Tem vários modelos de moto aqui, ó. Cinquentinha, olha só. Cinquentinha tem muito aí, ó. Olha essa aqui, modelo aqui, ó. 480 essa. Essa outra aí, ó. Roda de galera aí, ó. Essa outra cinquentinha. 600 pontos. Aqui tem mais aqui na frente. Tem mais outra cinquentinha aqui, ó. Olha só. Mais cinquentinha aí, ó. 600 conto essa outra também, ó. Mais outra cinquentinha aqui, ó. Por 600 conto também. Isso aí, galera. Mais outra aqui, ó. 540 essa aqui, ó. 540 essa outra cinquentinha. É isso aí, galera. Aqui Sucatão Brasil, ó. Tem carro também. Os carros ali, ó. Tem outro pátio ali, ó. Tem várias motos aqui, ó. Moto é o pão que tem aqui, ó. Pra você quiser vir conferir. É isso aí, galera. Isso aí foi uma moto que eu acabei de mostrar pra vocês aí. Fica ligado, muito obrigado por ter assistido até aqui. Fica ligado nos próximos vídeos aí, que vai ter novidade aí nos próximos vídeos. Fica ligado aí no canal, eu vou mostrar pra vocês. É isso aí, galera. Muito obrigado. E fica até a próxima aí. Fica ligado sempre no canal que eu vou estar trazendo conteúdo pra vocês novo aí. Novidade das motos aí, assim que aparecer nova remessa, eu sempre tô trazendo pra vocês aqui. Beleza, galera? É isso aí.